Assunto na informa russa deputada CNRT Fernanda Lai, ba jornalista Sira e a Parlamento Nacional semana ne. Deputada oposição ne afirma, nia ho deputado Ruanulo Seluk russa bancada CNRT simo ona notificação no pronto bahatang e tribunal. Fernanda Lai considera imunidade ba deputado Ruanulo restringida ne, depende ba mesa parlamento, mas ben nia parte pronto bahatang e tribunal, mas que parlamento la hasai nia imunidade. Me simona, ya me pronto atubá, de acordo o calendário universitário tal. Também lá os barra muito, mas bem, ia horas diferentes, ia me pronto a tubarra nessa declaração a minha antes. A mim, sim, é o momento, a mim lá tá, mas. Bem, eu não motorista, mas mais forte, e depois a mim confirma no calendário, e eu venho que todo tempo a mim pronto para tubarra. Tá. No parlamento, eu pronto a tubarra sem levantamento de imunidade. 31 de março, 9 horas. Deputado CNRT Nain Ruanulo Resing Idane, simo notificação russi Ministério Público e a Semana Kotuk, liga ho queixa Maria Alcatirinyang, com a declaração bancada CNRT Nebihateten, desconfia Maria Alcatiri simo suborno russi Konoco Phillips. Nune ia ona data nebe diferente ba deputado Ruanulo Resing Ida, ho di batuir julgamento ia tribunal, hahu russi loron Ruanulo Resing sia fulan marsune. Fatima Pereira, Elugayo, Ziemen.